Ja. Das ist jetzt mal Spaß. Egal. Vira para a câmera. Vou ver. Eu como muito mal. Cadê o fumo? Onde está? Não, mas não subiu. Provavelmente aqui, deixa eu tirar essa casa. Como é que eu quero? É um pouquinho? Será que eu coloco na casa que eu quero me falar de fumo? Tem que bater. Ela não está quieta. Está bom. Não sei se fazer muita babuleira assim, né? Ah, tira esses bichos, né? Deita. Enxerga. Não, não, deixa.
atrás do carro, no meio do rio, né? Um chão em cima da erva. Mais um chão, gente. Do Jaulo, né? Tá lá na... Do Jaulo. Tá lá frio? Hã? Tá lá frio? Tá frio tudo? Não. Quer fígado, ó? Fígado. Quer? Só pra isso aqui, Lili. Vou na cama, tá com mais barulho, que tá de manga o dia todo, de noite. Acho que já é algum dia que ele tá com isso. Não, não. Lava aí, ó. Joga isso aí fora e lava aquela. Não tá tomando a pega, né? Joga isso aí fora e guarda isso aí. Vai. Tava só ruim, então. Não come nada. Um pedaço, ele tá comendo tudo aí, ó. Lá vai lá. Duas comidas para comer 10 pessoas? Não, tá querendo tomar café tarde. Eu tava muito com você. Eu chupei 3 mãos e enchi a barriga. Tá de um papo que tem ali, não tem um papo não. Chega de filmar.